tranquilo, beleza? Beleza, mano? Cuidado aí, amigão. Devagar, cara. Motorista, vai devagar. Tá correndo por quê? Motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Ô motorista, você acha que tá levando a tamanho mesmo?
Epa, motorista, devagar. Olá, motorista. E aí, tudo bom?
motorista, vai devagar, tá correndo por Epa, quê? que absurdo. Vamos, motorista, você não é um papalégua, não, vai lá, devagar aí.